Boa tarde, família RC Refrigeração. Esse que vos fala, o gordinho da refrigeração aqui na Barra da Tijuca, condomínio Quintas do Rio. Tá pensando que só parte mecânica que faz barulho? Olha essa aqui. Olha o barulho. Tá vendo? Não é só a parte mecânica que faz barulho. Esse barulhinho aqui é da bomba d'água. Vamos fazer a substituição. Já até trouxe uma bombinha nova para poder estar colocando, tá? Original. Já nós volta com essa criancinha já sem barulho, beleza? E é muito importante, quando começar a fazer esse barulho, você substituir logo, porque se a bomba está em curto total, pode danificar a tua placa, aumenta muito o teu custo. Beijo do gordo, se inscreve no nosso canal. Fui! É isso aí, galerinha. Aqui, ó, já viramos nossa máquina, a bomba d'água tá aqui, ó. Solta os 3 parafusos, tira essa capinha, essa proteção, e é isso. Show? Vamos fazer aqui, e já nós voltamos. Já substituímos aqui, ó, a bomba velha, quente pra caramba. Agora vamos desvirar a máquina e vamos ligar, ver como é que fica, né não? Vamos que vamos. É isso aí, família, estamos voltando com a nossa máquina de lavar Electrolux 16 kg, que nós trocamos a bomba d'água que estava fazendo um barulho horrível. Por isso que eu digo, nem todo barulho da máquina de lavar é mecânica. Vale a pena dar uma olhada, vale a pena fazer uma avaliação, que é para você não dar um diagnóstico por telefone errado para o cliente, né? De repente, um serviço 3 vezes o preço, ou até mesmo, em alguns casos, condenar o equipamento por telefone, beleza? Nossa máquina está centrifugando, a bomba foi trocada, tá? A água saiu beleza pura, sem barulho. Resumindo, galerinha, mais uma pronta para o combate com o selo Gordinho de qualidade. Se tá gostando das dicas do Gordinho da Refrigeração, se inscreve, deixa seu joinha, dá essa forcinha pro Gordinho. Aí embaixo, no YouTube, Gordinho da Refrigeração, no Instagram, rc.refrigeração 2013. Um beijão do gordo, galerinha. Vamos pro próximo que o pau tá cantando. Fui!